os nomes da lista, ó. Aqui na minha agenda da semana passada tem uma lista. Aí aqui eu já comecei a colocar na agendinha dessa semana. Peraí, que tá tudo embaixo do meu caderno da conferência. Os clientes que já estão registrados na Herbalife com papel, com tudo ok, e o nível em que eles estão. Teve outro caso de pessoa cadastrada que era uma pessoa de Petrolina. Eu não moro em Petrolina. E ele, a gente teve que cadastrar pela questão de facilitar, né? Diminuir o preço do frete, porque se eu fosse mandar do Ceará, sairia muito caro. E o que foi que ele viu? Que como ele já tinha mais de 500 pontos acumulados em um ano, ele já foi para o desconto máximo de cliente premium. Pense na alegria. Quem tinha 25 e para 35. E quem olhou, gente, a tabela do cliente premium e a tabela do consultor, viu que os 32 do cliente premium é praticamente igual aos 35 do consultor, não é verdade? Por quê? Porque o cliente paga menos imposto. E quem vai comprar para revender acaba pagando mais imposto. Então, fica uma coisa muito parecida com a outra. E nenhum cliente meu reclamou de eu dizer que era 32 e a pessoa ver que era 35. Ninguém reclamou. Até agora, né? Sempre que se paga mais barato, as pessoas não reclamam. Então, a dica para vocês é: faça a lista, coloque quantas pessoas você vai falar nessa semana por dia. 5 pessoas por dia é um bom número. Para quem tem um pouquinho mais de tempo e experiência, 10 pessoas por dia é um bom número. E vamos compartilhando nos nossos grupos. Mais um, mais um, mais um. Quantos nós estamos fechando de cliente premium? Tá certo? Isso vai revolucionar o nosso negócio. Aproveite. Vi também a Ana Cláudia que semana passada já teve cliente premium, né? Quem mais teve cliente premium para a gente fechar a nossa conferência? Dá um tchauzinho aí para mim, ó. A Joana. A Brígida vai falar um pouquinho do cliente premium no espaço, a experiência que ela tem. Pode contribuir, Brígida? Brígida Matos, que deve estar no. Oi, Brígida. Olá, boa tarde, Beijo, boa noite, gente. né? Então, rapidinho, por causa do nosso horário, é isso mesmo que a Juliana falou e que o Amilcar falou. A gente fez as listas, estamos contactando todos e apresento as novidades e pergunto o que que a pessoa gostaria, qual é o objetivo dela. Por exemplo, tivemos um ex-supervisor, né, que nem usando os produtos está mais, faz um tempo. Fizemos uma visita a ele e a gente expôs e perguntou. Só que, para surpresa nossa, ele, na realidade, está insatisfeito com a atividade profissional dele e ele foi dizendo: não, eu quero continuar como consultor. E como é que faz para ser um supervisor? E aí já marcamos, então, na hora, reativamos o contrato, ele comprou um shake, né, para não pagar as taxas, aquela promoção que ainda existe, e remarcamos dia 3 de junho, que é quando ele tinha agenda vaga, para a gente começar um trabalho com ele. Pretende abrir um espaço, né, numa cidade metropolitana daqui, e se qualificar supervisor. No espaço também já reativamos 2 contratos de participantes do espaço, na realidade, que eram consultores, e consultores não, eram clientes, né, com desconto. E estão felizes e satisfeitos. É maravilhosa, maravilhoso esse novo programa. Tem tudo de bom para a gente fazer acontecer. Ok? Oi? Oi? Amilca, a gente não está te ouvindo. Temos uma promoção por tempo limitadíssimo que você vai receber nos grupos dos seus presidentes agora, que é como reativar o cadastro de um consultor parado como cliente premium e como reativar o cadastro de um consultor sem ele pagar anuidade, tá? Então, vai estar no grupo Consultor de Sucesso, vai estar em outros grupos. Então, terminou o nosso tempo. Pela primeira vez na história, eu vou dar um pedacinho da gravação dessa reunião para todo mundo. E vocês têm a atividade, olha só, a gente já aumentou
20% o número de participantes nessa reunião. Então, eu vou dar um pedacinho para o pessoal começar a degustar esse nosso encontro, que coloca dinheiro no bolso do novo consultor e do novo supervisor e do velho supervisor também. E aí, quem sabe, com esse pedacinho, você vai mandar para um consultor assistir com ele os 10 minutos e ligar. Vamos, tá? Semana que vem, tá? Para a gente começar no horário, em vez de começar às 16h35, começar às 16h30, tá? Entrar às 16h29 e por aí vai. Então, estamos com uma hora, porque nós começamos 5 minutos depois, e a gente se encontra nos nossos próximos encontros online ou segunda-feira, às 16h29. Estou encerrando para todo mundo agora. Vamos, como dizia o nosso presidente de 15K, Danilo Fujihara, vamos trabalhar, tá? Vamos descansar ou vamos dormir mesmo, né? Porque não adianta, tem gente que trabalha e não produz. Tem que, né? Vamos, ou vamos produzir ou vamos fazer alguma outra coisa. Manda um abraço. Tchau, tchau. Um abraço. Tchau, tchau.